Salve família, tamo junto, tamo misturado. Hoje eu vou te falar duas rações de duas categorias diferentes, uma premium, uma super premium, boa e barata, era tudo que tu tava procurando. E detalhe, esse vídeo é atualizado. No ano de 2023 eu usei essas rações, descobri isso pra você e tô compartilhando essa boa nova. Porque tudo que o consumidor quer hoje, qualidade e preço justo. E essas rações, na minha opinião, são os top de linha da categoria. Claro que podem ter outras com o mesmo custo-benefício que essas, com certeza, mas essas com certeza valem muito a pena também. O resultado dela simplesmente me surpreendeu. Aproveita e comenta aqui qual ração que tu também acha que tem um excelente custo-benefício. Comenta porque eu quero trazer pro canal. E não deixa de ver sabonete Febo. Realmente acaba com pulga, com carrapato? É verdade ou é mito? Olha esse vídeo que ele vai te ajudar muito. Agora compartilha o vídeo porque esse vídeo vai ajudar a galera a escolher duas boas rações sem terem que gastar tanto. Deixa o like, te inscreve e ativa aqui esse sininho. Tem muito vídeo top chegando. Família, a primeira ração que eu vou falar é da categoria Premium, mas ela tem pontos que chegam até a ser parecido com Premium Especial. Ela é bem completa e ela é muito boa na prática. E o valor dela, eu vou te falar depois, é muito convidativo. Professor, fala logo que eu não tô aguentando mais. Vou te mostrar ela e depois eu volto para falar tudo sobre ela. Olha... Essa ração, família, tem boa palatabilidade. Eu vou dizer até que tem prêmio especial, ou seja, ração com categoria superior a ela que não tem a palatabilidade que a ração Agrodon Premium tem. Pronto, falei. Então, para a categoria dela, ela tá top de linha. Achei ela uma ração normal no quesito se alimenta ou não o cão. Geralmente as rações premium costumam ser um pouco fraca e não é o caso da ração Agrodon. A pelagem ficou sem queda, o pelo bonito e macio e me surpreendeu. Nesse ponto chegou até alcançar a categoria premium especial. As fezes foi outro fator muito bom. O odor foi normal, o volume foi normal, numa boa aparência dura sem ser ressecada. É por isso que a ração Agrodon, família, realmente me surpreendeu. Professor, fala logo qual a outra ração que também tem bom custo-benefício. Essa é da categoria Super Premium, família. Ela tem até carnes frescas na composição. Eu achei ela muito boa na prática e eu vou te mostrar ela agora. Olha...
Ela tem simplesmente boa palatabilidade. Vou te mostrar o meu cão comendo a ração Prioritá. Olha. Ela também se saiu muito bem em todos os aspectos. É por isso que ela também é considerada uma das melhores rações no sentido custo-benefício da categoria. Se a gente pegar a ração Agrodon, 7 quilos dela está R$ 49,90, o que faz o quilo sair R$ 7,12. O preço acumulado com a qualidade e o resultado apresentado na prática fazem dela uma das melhores prêmios do mercado. A ração Prioritá 10 kg e 100 gramas vai estar R$ 149,00, o que faz o quilo sair R$ 14,75. Para uma ração super prêmio que teve bom resultado na prática, que tem carnes frescas, eu achei ela também uma excelente pedida. Essas são as duas rações boas e baratas. É claro que, quando eu me refiro a Prioritá, a gente sabe que o valor não é barato, mas ela é competitiva e barato se comparado a outras rações super prêmio que de repente tem igual qualidade que ela, mas o valor sobe lá para cima. Agora me responde, tu conhece uma outra ração boa e barata também? Eu quero trazer aqui pro canal, então comenta ela porque eu vou ler teu comentário e eu vou trazer as rações mais competitivas que tem o melhor custo-benefício. Qual o comedor que tu usa pro teu cão para dar ração para ele? Família, eu te dei um alerta aqui nesse vídeo. O pior comedouro que já existiu. Olha esse vídeo porque eu vou te falar qual é o pior. Se tu tem ele, com certeza tu deve trocar e vou te dar as melhores opções do mercado brasileiro. Olha porque é muito importante. E não deixa de ver também três rações super prêmios boas e baratas. Olha, porque tu vai economizar e não vai baixar a qualidade da ração que tu tá dando pro teu cão. Agora eu te peço, compartilha o vídeo, deixa o like e te inscreve. Tem muito vídeo importante chegando, tu não vai querer perder nenhum deles. Além de muitos vídeos de rações novas que estão vindo. E eu vou ficando aqui com o quê? Com muito cachorro. Para continuar fazendo conteúdo, trazendo rações, o canal depende de contribuições. A chave Pix do canal é ensinadog@gmail.com. Você pode ajudar, mas só se você quiser. Muito obrigada por ver o vídeo até o final.